E olha só como ficou outro acidente também em Governador Valadares. Um motociclista de 20 anos, que segundo a polícia, inabilitado, fugiu de um cerco policial na BR-259, mesmo os militares dando a ordem para que ele parasse. O piloto acelerou a motocicleta em direção ao perímetro urbano. Já próximo ao Instituto Federal de Minas Gerais, antes do bairro Cidade Nova, em uma curva, o fujão perdeu o controle do veículo. Passou direto na curva e caiu. Durante a abordagem, ele confirmou aos PMs que não tem habilitação e disse ainda que desobedeceu a ordem porque a moto estava adaptada para dar grau, termo utilizado para os praticantes para demonstrar manobras perigosas. O jovem foi preso e autuado por pilotar sem habilitação perigosamente. Com a placa levantada, pneu sem condições de segurança, guiando de chinelo e ainda desobedecer às ordens policiais.